Fala galera, beleza? Wagner falando dos Santos aqui mais uma vez E hoje eu vou preparar essa aula aí Já pulando aqui, tá? Eu vou deixar esse menu aqui De consulta e lista, a gente vai fazer na próxima aula Eu quero fazer eles dois e ver se eu faço mais um Então hoje em vez de clientes A gente vai vir aqui para um item de produtos, tá? A gente deixar pronto aí Que mais para frente vai ter coisas mais avançadas aí pra gente fazer Beleza? Então... Vamos parar de papo furado aí e vamos pôr a mão na massa. Bom, eu vou vir aqui pro meu projeto que já está aqui pronto, certo? Eu vou simplesmente minimizar aqui o cadastro cliente. Eu vou vir aqui criar um só para deixar já pronto. Criar uma nova documentação aqui e eu vou pôr aqui produtos, tá? Na minha função cadastro produto é praticamente a mesma do cadastro cliente, então eu só vou copiar ela aqui, ó. certo? Eu vou vir aqui embaixo, segure Shift, selecionar ela toda, Ctrl-C, Ctrl-V dou um enter só para dar um espaço. Beleza, ah, aqui eu vou só renomear aqui, cadastro produto. Certo galera? Como essas são etapas que a gente está fazendo aí, é meio que um, um review, né? o mesmo passo a passo do anterior. Então a gente vai adiantar. aí. Eu vou fechar aqui o cadastro cliente que a gente fez na outra aula. Uh, e eu vou criar, vou começar lá por criar o nosso menu. Tá? Então, eu tenho aqui o nosso cadastro cliente. Eu vou só copiar e colar ele aqui para baixo. Né, e já vou trabalhar ele com produtos. Só que, produtos, esse aqui é o, Lembrando que ele vai verificar o nosso menu ativo: se é cliente, se é produto, se é usuário. Aqui eu vou mudar o nome para produtos. Que é o nosso. Deixa eu voltar aqui. Ó, é aqui, ó, ele vai aparecer produtos aqui. Certo? Então vamos lá. Uh, aqui eu vou começar a renomear. Aqui. Esse, lembrando que aqui é o nosso. Uh, nossos nomes de URL, tá? Então, ele é o que vai passar. Cadastra produto. Certo? Consulta produto. E lista produto. Certo, galerinha? Cadastra, consulta e lista. a mesma coisa. A gente vai manter um padrão. Porque você vai estar dentro do menu. Então, você já vai identificar aqui onde você está, Usuários, cadastro, clientes, cadastro. eu Vou dar um Ctrl S para salvar. Vamos lá, Ctrl S para salvar. Eu vou voltar aqui, vou dar um F5. Ele não foi, porque... vamos dar um é que ele perdeu a sessão. Aqui depois eu vou arrumar isso aqui, é porque minha tela ela é muito grande, tá? É um widescreen aqui, então ele deu algum pauzinho aí que eu comprei essa tela para manter três monitores. Meu admin, um, dois, três, quatro, cinco, 6 A nossa senha. Pronto, fizemos a autenticação. Fomos por Dashboard e aqui ó, né, usuários, produtos, clientes e produtos. Então a gente chegou onde eu queria, certo galera. Bom, vamos lá. o prosseguimento. Eu já tenho aqui uh, o nosso menu. Eu vou para o nosso route, né? Cadastro produto uh, que eu já tenho de cliente. Eu vou criar a nossa documentação, produtos, certo. Eu vou deixar isso aqui só para copiar isso aqui. Ó. Dou um enter aqui, vou recortar Ctrl X e colar aqui. Ó, ctrl V, Ctrl V. Uh, eu só vou adiantar aqui também. Ó, e vou colocar os, os outros itens né, que eu falei na próxima hora que eu quero adiantar. Então eu vou só adiantar isso aqui. Uh, consulta, né? Aqui a é o nosso consulta. Cliente, certo? É, eu vou só copiar aqui, ó. Consulta produto e o outro é o nosso lista cliente, certo? Então vou só copiar ele aqui, vou colocar ele aqui, lista produto, certo? Então vamos ajustar aqui para deixar certinho lista cliente também para deixar certinho consulta produto para deixar certo e vou deixar a lista produto também deixar certo. bom você pode tentar adiantando aí para você treinar o que você está aprendendo e já querer fazer essas telas tá se eu uso o mesmo exemplo do, do usuário então já vai ficar certinho para você eu vou agora criar a nossa function né do cadastro produto que eu já aliás, já deixei criado então eu já tenho ela aqui Vou verificar se o usuário está tá logado. Tal tá. vou verificar se é um post né, Se não for um post, eu só vou abrir minha página. Então eu vou deixar aqui que não é post. Eu vou no meu else tela ativa produtos. É, certo que é do menu lá e viu cadastra produto. Tá? Então a gente tem que só se atentar a isso aí. Se der erro, cara, tenta fazer. Se der erro, você revê, revê e vai dar tudo certo. Eu tenho aqui minha View Cadastro Produto, mas eu não tenho a minha View Pronto, propriamente dita, porque eu tenho clientes e usuários. Então vamos lá, eu vou criar uma nova pasta. Eu vou colocar aqui produtos, certo? Finalizar. E dentro dessa minha pasta produtos, eu vou colocar um novo arquivo php. Vou colocar a View Cadastro Produto e dou um finalizar. Já tenho aqui a minha View, né? Então eu só vou, eu vou copiar a nossa de clientes e depois a gente muda os campos porque aqui já tem os campos pré-formatados, tá? Ctrl A, Ctrl C. Posso fechar? Dou control Ctrl V aqui. Então já tenho minha tela meio que pré-pronta, certo? Então o que, que eu vou fazer agora? Eu só vou renomear aqui para mim não confundir depois lá no de exibir cadastro de produtos, certo? Não control C, ctrl V, control V. Então já tem o nosso cabeçalho lá. Aqui é aquela nossa informação, informe os dados do produto. Vamos lá, vamos ver se está funcionando. Cadastro produto. Ele não achou, mais uma vez porque a gente manteve o cliente. Para você solucionar, você vem lá na nossa função então, em vez de clientes, é produtos que é a nossa pastinha lá no, no nosso sistema. Dou um F5 para atualizar. Tenho aqui o nosso cadastro de produto pronto. Tá, então eu tô mostrando isso aqui para vocês já fazerem as telinhas de vocês. Tá, o que vai mudar depois é só isso aqui. Ó, o formulário, beleza, galera. Então, fiquem à vontade aí para ir trabalhando, para ir editando aí, fazer da melhor forma possível para vocês. Beleza? Bom, agora a gente vai começar a colocar os nossos campos, né? Que a gente já abriu a nossa tela. Então, já que eu já abri, eu vou deixar ela ajustada. Certo? Então, aqui a gente vai começar a mudar o nosso form. Então, vamos lá. Eu tenho aqui a cadastro produto, que é o nosso, só para vocês entenderem aqui, a nossa rotina é esse aqui ó. certo, eu vou mandar para o mesmo URL só que agora ele vai pegar como post tá vendo, ele já tem o nosso post aqui certo bom, feito isso, agora a gente vai conseguir começar a trabalhar com nossos campos eu vou pôr aqui descrição, produto e aqui eu posso pôr como eu quiser, tá, fica a seu critério descrição do produto certo. Então eu vou por aqui a descrição produto como o nome do meu campo, como o ID do meu campo e como o valor que vai ficar lá no caso do cara cadastrar e der errado. Informe a descrição do produto que eu vou pagar. A descrição do produto certo? Produto. Uh, aí agora a gente vai para nossa uh, unidade. Vamos por aqui. Qual é a unidade de venda dele? Uh, unidade. Vamos colocar aqui, né? Unidade. Aqui, galera, eu vou, vou fazer um exemplo aqui com select e a gente vai colocar os produtos meio que na mão, mas você pode criar uma tabela. Depois a gente até muda, se for o caso. Tá? É, porque você pode, pode pôr é, unidade, caixa, p, quilo, é, grama, então 1kg, né? 2kg, um quilo, quilo, litro. Então vamos fazer um select aí, beleza? É, só deixa eu ver aqui. Eu vou, pera aí, eu vou digitar aqui, não, peraí, deixa eu ver. Eu acho que tem um select pronto. Viu o cadastro do usuário? Eu tenho um select aqui com forito. Eu não vou usar, eu dar um shift alt para indentar. Ele já vai ajustar aqui para mim. Já tenho o meu select aqui pronto, certo? Então vou pegar o group aqui para mim colocar lá, fica mais fácil. Já tenho todo o grupo pronto. Vou salvar, que eu dei um ideal ainda está. Então aqui a unidade, ela não vai ser mais aquele nome lá, então certo? Esse unidade aqui, ó, ele vai sair daqui. Primeiro eu vou colocar aqui, ó, unidade, unidade, certo? E aqui eu vou tirar esse forite aqui. Eu só vou pegar meu, meu opção aqui contra o X vou tirar esse que eu não estou trazendo do banco tá Opa, eu apaguei a mais não tá certo eu vou colocar isso aqui em opção vou tirar meus referências aqui do meu PHP certo uh, e aqui eu vou colocar aqui ó, unidade eu posso pôr, se você identificar no teu banco, você pode deixar aqui como número também. Tá? Eu vou só fazer, fazer aqui: ó. Eu vou deixar aqui unidade caixa é o 2 uh, quilo é o 3 uh, metro você vê de tecido aí por exemplo pode ser né é o 4 e assim vai tá eu vou tirar esse último aqui e a gente já tem a nossa unidade aí certo só que não, não, não renomeei aqui ó o meu name e meu perfil id certo galera? então já tem aqui o nosso o campo de unidade eu só vou de um ctrl s para salvar Ctrl F5 para continuar. Eu vou dar um atualizar aqui. Eu não preciso nem dar, só clicar aqui em cadastro. Ele já atualiza para mim a minha página. Então a gente vai ver que vai mudar uns, alguns campos. Ó. Eu já tenho aqui, tá vendo? O tipo de unidade que eu vou vender. Está Esse aqui é o que a gente duplicou, já vou tirar. Mas eu já tenho unidade, caixa, quilo e metro. Certo, galera? Uh... Agora a gente vai continuar lá a nossa modificação. Deixa eu pegar aqui, vou bixiga aqui. Ó. Uh, agora a gente vai colocar aqui VL. Eu vou deixar a descrição, né? Valor mercadoria. Certo? Valor mercadoria. Beleza. Então, já tenho aqui esse é o nosso campo eu vou deixar aqui uh, nome valor mercadoria ID mercadoria informe o valor da mercadoria certo e aqui é o que vai manter lá o nosso valor beleza então a gente já tem aqui vou só vou ajusta aqui para manter beleza e agora, é, vamos pôr aqui valor de venda, valor mercadoria, valor venda, certo? Venda, eu vou pôr aqui valor de venda, uh, deixa eu copiar aqui. É, vou vir aqui input. Ah, aqui já é meus rádios, então eu não vou usar mais rádios. Então esse grupo aqui eu posso excluir, tá? Então eu vou vir aqui, ó, já posso colocar aqui. Só vou aqui de novo: valor de, de venda O valor para venda, certo? Nome do, do campo, a id do campo e o meu valor, certo? Uh, se você quiser pôr imposto, tal e calcular isso depois, você consegue, tá? Para fazer um cálculo dinâmico, tá? Uh, vou pegar aqui, aqui é o meu label, um pouquinho, o QTD é estoque, tá? Aqui é a minha abreviação de quantidade, eu vou pôr aqui quantidade em estoque tá e aí você vai aí conforme você vai vendendo você consegue retirar aqui você vai fazendo uma subtração e aí você consegue controlar o seu estoque aí você também pode na hora de fazer uma edição de produto você só ir lá e clicar no botãozinho de estoque e atualizar isso aí tá então a gente vai fazer algum bem dinâmico aí para vocês lembrando tá eu não tô fazendo é um sistema para um, um cliente específico, algo mais genérico, dependendo da empresa que você vai fazer o seu cliente e se ele é, informa isso a gente vamos supor a gente utiliza aqui para São Paulo que é a nossa cota de imposto. Se você for vender de repente para estados diferentes, cada um vai ter sua líquida, de CMS, IPi, cofins, certo? Então uh, fica a seu critério aí. Aqui eu vou informe a quantidade em estoque, certo? E aqui eu vou por estoque e ele não vai ser região which only, ele vai poder ficar disponível. Uh, no nosso próximo campo uh, a gente vai aqui desconto permitido a gente sabe hoje em dia, cara, que todo mundo tem que negociar, tem que pedir um descontinho, né? São raros as situações, mesmo porque é com a crise do país. Então, vou colocar aqui ó, desconto máximo permitido. É 1%, é 5%, é 10%, então você consegue colocar aqui e aí você consegue permitir um desconto para o teu cliente, tá? Eu vou mudar o tipo de campo. Ele vai ser text. Eu, eu poderia pôr number, só que o number ele fica com aquele botão para só aumentar e diminuir. Então eu não vou deixar. E eu vou deixar aqui: informe o valor máximo de desconto permitido. Certo? vamos dar um Ctrl S um F5 aqui para atualizar então a gente já mudou aqui nossos campos Está vendo descrição do produto unidade de venda vou colocar aqui né unidade cadê aqui em cima de venda certo para ficar um negócio mais dinâmico Está aqui unidade ele já deu problema só volta aqui Esse, ele já deu um, um logout não sei o que aconteceu mas beleza, vamos lá produtos Cadastro, ó, oh, tá vendo? Já tem a descrição do produto, unidade de venda, valor de mercadoria. E aqui, ó, oh, no valor, eu vou fazer algo diferente, tá? Cadê? Ele? Unidade de venda, valor de mercadoria em reais. Opa, certo? Ele não pegou aqui o meu parênteses, agora sim. O valor da mercadoria em reais. Eu tenho o valor de venda em reais. Certo, hum, é, desconto máximo por permitido é em porcentagem. Certo, dá um F5 aqui. Então a gente já eu não preciso nem F5. É só clicar aqui que ele já atualiza por quê? porque, quando você clica, pra você entender, tá. Porque às vezes eu não preciso de F5, porque quando eu estou alterando uma view, quando eu clico no botão, ele vai carregar a view de novo certo não vai carregar todo o sistema então não tem problema aí então eu tenho informe de descrição unidade de venda selecione valor informe valor da mercadoria informe aqui ó valor para venda então vamos lá tá aqui ó, informe no CNPJ o valor para venda certo volta aqui deixa eu só conferir Beleza, vou clicar aqui, ó, ele já vai atualizar aqui para mim ó. Informa o valor para a venda Informa a quantidade em estoque Informa o valor máximo de desconto permitido Certo? Então a gente já tem algumas funções aí Que já permitem aí que a gente trabalhe Certo, galerinha? Bom, deixa eu voltar aqui para nossa telinha E vamos ver agora o que, que a gente coloca Esse monte de coisa aí eu estou ali em quantidade de estoque, desconto máximo permitido. Aqui eu vou colocar aqui. Ó. Estoque mínimo para alerta. Esse alerta aqui é um alerta que você recebe no sistema, tá? Quando você estiver vendendo lá, se você tiver com estoque mínimo aí, você consegue ter um alerta e ser avisado sobre isso, tá? Vou pôr aqui alerta estoque, certo? Então eu já tenho aqui. Eu vou tirar do tipo tel vou pôr o tipo text novamente, certo? Meu ID é alerta estoque, meu nome é alerta estoque e meu é, eco é também alerta estoque informe o estoque mínimo para alerta do sistema pronto então aqui o cara vai conseguir ter um alerta lá no sistema você entendeu e aí fica bonitinho e cada vez com mais é, funcionalidades, certo? Deixa eu ver qual mais eu posso pôr aqui: uh, quantidade mínima de venda. Vamos pôr aí: aqui vai ser QT de venda, um pôr aqui: venda mínima, certo? Quantidade mínima para venda. É porque de repente se fala assim, ah, eu vendo um pacote de 5, você vai vender só no atacado, só no varejo. Então você tem essa personalização, tá? Eu tô implementando aqui, cara, opa, aqui é input type tá tipo text. Então voltando aqui, eu tô implementando aqui para te dar opções, tá? Eu quero fazer um sistema aí para você ver que você pode uh, determinar aí até onde seu sistema vai, certo? Então você Uh, vamos supor, você pode colocar Eu vou fazer o próximo campo É valor mínimo para venda Por quê? Porque de repente você põe o valor mínimo de um produto E esse produto Você dá um desconto e Ele não alcança esse valor mínimo, por exemplo tá? É um exemplo Então de repente você consegue Pôr isso aí no seu sistema Informe A quantidade Mínima para venda. Certo? Uh, aqui. ó, QTD. É valor mínimo. Certo? Que Eu falei lá do valor mínimo. Valor mínimo para venda. Valor mínimo. Para venda. Tá, input type text. Quantidade de valor mínimo. Está aqui. Certo? Então está aqui. Informe. O valor mínimo para venda e aqui o nosso valor mínimo eu vou tirar agora esses campos aqui para baixo que eu não vou utilizá-los certo e vou voltar aqui Opa, eu acho que eu tirei alguma coisa Shift Alt F para me indentar deixa eu ver ah não tá certo não tá certo não ah eu tenho esse class box aqui ó, tá vendo então eu vou fechar esse aqui mesmo Deixa eu só tirar os meus espaços, tirar esse aqui também, tira esse aqui, não vou deixar espaço não, tá? Eu só quero demonstrar para vocês, por quê? Porque assim eu consigo fazer um controle melhor, ó. Vim aqui, tá vendo? Eu tenho uma div aqui que eu não tô fechando ela, então eu vou fechar para mim não tem problema pronto então agora eu já fecho ela e eu tenho meu formulário aqui beleza uh, vou aqui abrir meu botão então não é cadastrar cliente é cadastrar produto certo que nem está lá vou voltar aqui aqui ó, F5 para atualizar é, estou fazendo isso aqui agora porque teve um amigo meu aqui que me pediu para incrementar algumas coisas mais aí então a gente tá... É, ele não pegou porque não é o nosso DMI é, deixa eu vir aqui que eu tô achando que ele tá com valor muito mínimo. Então vamos lá fazer algumas configurações. Não é no meu cache, é no meu config. Ok, ó, eu tenho meu config, eu vou vir aqui. Hum, cadê? Deixa eu achar aqui é, o session, tá? Tá aqui para baixo, aqui é a minha chave, aqui a session expiration está com 7200. Eu vou por aqui 714.400 para não ter mais tanto problema, certo? Está no cookie, ctrl s, vou deixar assim. Eu aumentei o tempo de sessão do meu cara para não ter mais problema, certo? Então vamos lá, volta aqui. Uh, vou aqui nos meus produtos, vou clicar no cadastro, que agora ele vai, Olha lá, estava lá, beleza. Então eu já tenho aqui meus valores permitidos e eu já tenho o meu menu sendo selecionado. Tá, galera. Eu vou gravar isso no banco. Se a aula der tempo, a gente vai começar a olhar os ícones para a gente começar a alterar ícones também. Eu também quis fazer isso para botar tá, tá ficando tudo igual e não é isso que eu quero. Eu vou pegar, vou mover a é, Ajax lá para baixo certo, para deixar o nosso, a nossa navegação aqui bacana a gente vai fazer esses ajustes aí, deixa eu só finalizar o cadastro voltando aqui no sistema de cadastro então eu já tenho aqui né, os valores que eu quero eu vou vir aqui no meu post agora sim, eu vou vir no meu post, eu vou até minimizar o meu else aqui que eu não vou utilizá-lo mais antes de mais nada, deixa eu só corrigir né? ah, cadê, é produtos, não é clientes então eu tenho produtos, produtos e produtos ah, não, e aí já vou trocar aqui meu nome. Ó, produtos, que a é pastinha, certo? Produtos e produtos. Então, tá aqui e meu viu cadastro produto. Se for cadastrado com sucesso, depois eu vou mudar aqui, eu vou mandar ele lá para lista pro. Pera aí eu Vou pegar aqui, já vou jogar aqui. Ó, lista produto, lista produto, certo? Já vou deixar isso aqui pronto, porque mesmo em branco ele já me joga para essa pasta aí com sucesso. Então, deixa eu minimizar aqui, eu vou vir aqui no minhas views, produto, novo arquivo php, uh, view, lista produto e finalizar. Então, se ele, se ele for cadastrado com sucesso, ele já vai me jogar para lá e não vai me dar erro, certo? Então, vamos deixar já pronto aqui. Então, aqui vai ser produto, só os ajustes aí para a gente deixar tudo certinho produto cadastrado com sucesso ocorreu isso a cadastrar o produto dados incompletos presto assistente novamente e é isso certo Viu o cadastro produto então aqui a gente já está tudo certinho então aqui agora a gente começa a modificar a minha função é cadastrar produto só que não é só aqui tá eu tenho que trocar aqui a minha model eu tenho que ter uma model produto para fazer meu cadastro a gente separa isso aí então, já tem o moda produto, então já vou só ajustar aqui, ó, produto. Então já ajusta aqui e muda aqui também, que é para validação, certo? Então beleza, até aqui já está pronto. Agora eu só preciso pegar os meus, meus dados que estão vindo no meu post. Como você deve lembrar na outra aula, a gente vai dar um vardump no nosso post, certo? Vardump aqui, ó. Eu vou dar no nosso desimpulso post, certo? Que eu quero pegar os, todos os dados que estão vindo, certeza, debugando para mim não ter problema depois. Vou dar um die que, como você sabe, ele já deve estar tá parando aqui no nosso sistema e ele não vai executar aqui para baixo, certo? Uh, vamos voltar agora, vamos fazer um teste. Eu vou deixar aqui, ó, vou pôr exatamente o que está descrição a uh, unidade é, que já tem aqui valor o valor deve ser numérico tá depois eu vou fazer isso valor da venda quantidade de estoque sem desconto máximo permitido 10%. cento estoque mínimo para alerta 10 quantidade mínima para venda o valor mínimo para venda um certo eu vou dar um cadastro a produto ele já trouxe aqui para mim ó, tá vendo então com isso agora a gente vai trabalhar no nosso netbeans. Eu vou até diminuir aqui, ó, só para vocês verem. Vou ajustar para cá e vou, vou, vou puxar aqui para baixo. Certo, então aqui eu já consigo ver. Eu tenho aqui ó, descrição. Que todos vão ser obrigatórios, né? Então o produto. Certo? Eu posso agora jogar para baixo só para me manter. Uh, tudo certinho aqui é a unidade certo eu vou te apagar essa linha aqui que eu não preciso não, devo, não vou usar ela eu já tinha apagado na outra vou dar um enter aqui para jogar para a linha de baixo e eu sei que é o que eu já fiz já está separado então eu tenho unidade eu tenho agora valor mercadoria valor mercadoria cuidado com a escrita certo agora eu vou aqui uh, valor venda vou dar um outro enter aqui embaixo no tá, valor venda qtdr qtd estoque certo desconto permitido opa eu acho que eu fiz errado é tá certo desconto permitido Certo, uh, eu vou pôr aqui ó, alerta estoque. Uh, que a venda mínima? Deixa eu pegar aqui, Ctrl C, né, fica mais fácil. Vou dar um enter aqui para baixo e vou pegar aqui ó, a quantidade de valor mínimo. Shift, Alt, Tab para mud mudar de tela e eu tenho aqui só que eu vou pagar com um antes para me fechar o parênteses lá de cima certo Ctrl S para salvar ele deveria ir aqui porque que ele está dando um erro vamos ver já tenho aqui eu pulo para lá eu pulo para cá eu venho aqui e eu fecho lá tá certo ah não tá certo não porque eu tenho aqui embaixo esse fecha lá em cima, então beleza. Eu já tenho aqui nossos valores, certo? Eu vou puxar esse var dump aqui, ctrl x porque ele vai ter que entrar. Se ele não entrar, ele vai me dar uma mensagem de erro. E eu vou parar ele aqui, ó, antes de eu passar esses dados, certo? Vou dar um F5 aqui. Ele vai ter que continuar lá. Ele continuou me mostrando meus valores, então agora tá certo. Então eu vou pegar aqui a descrição do produto. É o que eu vou passar lá para meus dados: unidade, valor mercadoria, é, valor venda, quantidade em estoque, desconto permitido. Eu vou mostrar para vocês de um jeito diferente da tá, galera. Eu já vou passar aqui, já vai ser o meu nome do campo, então eu não vou ter que fazer aquele, aquela forma lá. É que eu quero mostrar para vocês diversas formas de você trabalhar, tá? Então, para vocês aí escolherem a melhor forma para vocês. a ah, quantidade de venda mínima. Alerta estoque. Aqui a quantidade de venda mínima. Foi? Não, ele copiou. Quantidade de venda mínima. E quantidade de valor mínimo, certo? Esse daqui eu não vou usar mais. Quantidade de valor mínimo, uh, eu vou tirar esse valor da daqui agora e eu vou jogar para aqui para baixo, certo? Eu quero ver agora o valor que está ali dentro. Ó. Eu peguei esse dado dos clientes aqui, então eu vou tirar o desimpulso e post. Certo, Ctrl S, vou dar um F5 aqui ele vai ter que me mostrar os mesmos dados só que agora, tá vendo, que ele manteve e já é o meu array aqui ó. depois eu vou te dar uma forma de passar, ver se eu passo esse post direto pra lá mas aí a gente trabalha separado bom o que que acontece, se eu tirar agora daqui eu vou ter que ir lá vir no nosso Aqui okay, vai vir true ou false Só que eu não posso dar esse enter ainda Esse F5 ainda Por quê? Porque eu tenho que pegar meu cadastro produto Eu não tenho minha moda produto aqui Então vamos criar ela Nova, arquivo PHP Eu não vou nem pegar isso aqui ó. Eu Já tem um modelo aqui Deixa eu ver esse modelo que eu deixei deixado Tá vendo? Eu já tem o nosso modelo Só que eu não vou usar o login Então deixa eu pegar o cliente Que eu já deixei pronto Vou colocar aqui em cima Ctrl V, vou renomear ele aqui, ó, produto. Certo? Então já tem a minha model produto, agora sim ele já vai existir. Só tenho que renomear minha classe aqui, ó, o produto, certo? E cadastra produto. Certo? Uh, agora aqui eu vou fazer um esquema diferente, tá? Eu vou tirar esse monte de dados aqui, vou mandar direto Uh, para o banco, já com os nomes dos campos, beleza? Mais um aqui no nosso vídeo aí. Obrigado galera por estar tá se inscrevendo, tá? Uh, e aqui assim, ó, só para vocês terem uma ideia, eu vou pegar, em vez de extrair os dados, eu não vou fazer isso, tá? Eu vou remover esse aqui, só vou verificar se ele não é nulo, certo? E eu vou remover, ele vai ser diz db Insert na tabela e o meu array então meu array aqui ó eu vou tirar isso aqui e eu vou pegar meu dados tá então ele vai ser meus dados aqui ó vírgula certo isso aqui é uma forma diferenciada para vocês não ter que digitar linha tá pronto aí galera você viu que eu não tive aquele monte de instância de de, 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 de colocar cada nome em cada coluna não precisa tá só que é o seguinte, você tem que atentar o que, que você está mandando lá, tem que ser com mesmo o mesmo nome do campo no banco tá? Então a gente vai criar esse campo no banco agora Para eu mostrar para vocês como funciona Vou dar um CTRL S para salvar, porque se eu der um agora ele vai dar erro Certo? Hum, então eu vou fazer o seguinte, eu vou abrir uma nova aba aqui O oh, cadê tu? Vou abrir aqui, ó. Localhost, certo? Pega para mais de mim. Vou entrar aqui e eu vou usar o mesmo nome dos campos que eu usei lá. Só a única diferença que vai ter aí é o meu ID do meu produto, que ele vai ser auto incremento, tá? Isso não tem a ver com produto, isso tem a ver com você trabalhar com o banco de dados. Certo? Então, deixa eu pegar aqui o sistema YouTube. Eu tenho aqui nossas tabelas. Eu vou criar uma nova. Estoque. Estoque não, produto. Produto, né? Eu vou ter aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 campos. Então, tá? Já vou determinar aqui, porque ele já cria é para mim. Vou dar um executar. Tá? e aqui o primeiro é o ID do meu produto então é o ID da minha do meu produto no meu banco vamos dizer assim tá para me trabalhar mais é, corretamente então ele vai ser um ai, auto incremento e ele vai ter minha primaria key aqui que ele já vai determinar então só dou a executar ele já vai criar a minha chave primária está aqui ó. certo então agora a gente vai trabalhar com os nossos produtos só Aqui a descrição do produto é um campo varchar porque para ele não manter o valor inteiro, vamos você eu der um varchar aqui de 100. Só que você põe lá 20 caracteres, ele não vai usar 100, então ele vai usar 20 caracteres. É por isso que a gente usa dessa forma, tá? Uh, unidade, vou pôr aqui unidade, vou pôr aqui uh, um, um int. A unidade é int? Pode ser, se você padronizar, tá? Então, como eu pus lá, eu vou deixar como um int aqui, não preciso pôr tamanho. Valor mercadoria. Certo, como vai ser um, um, uma moeda, uh, vamos ver aqui. Eu vou pegar, tá vendo, float. Ele é um float aqui. O que é o float? O int é um número sem vírgula e o float é um número com vírgula. Tá resumindo aqui para vocês, para a gente não entrar muito em detalhes. Se você quiser saber mais, você pode dar uma pesquisada aí. Tá, que você vai encontrar tudo isso aí o valor de venda é o outro float tá aqui quantidade de estoque é é um int tá eu não vou deixar eu não tenho meio estoque eu tenho um dois três então a gente vai vai delimitando de por essa maneira quantidade, é desconto permitido vai ser int também vamos por float aliás Uh, vamos para float porque você pode pôr 10,1, 10,5, 15,3. Então é os exemplos que eu estou colocando. A alerta de estoque, o alerta de estoque é a quantidade é mínima, então é um int, tá? Quantidade mínima de venda é um int também. Você não vai vender meio produto, você não vai vender um produto lá para vender meio, tá? Ah, mas vamos supor que você tem um produto aí que ele tem a caixa aberta então dentro dele você não tem meio você tem uma caixa que ele vai ter um código de barra e você vai ter o um produto e um, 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 quantidade unitária dele que é também é, inteiro então você vai depender aqui ó. se você tiver abrindo vendendo a venda na caixa ele vai entrar como caixa se você tiver vendendo abriu a caixa está vendendo as unidades como um exemplo deixa eu colocar um exemplo melhor vamos supor, você tem uma caixa de que vem dentro dela outras caixinhas de bis certo se você abrir a caixona lá que veio te entregarem você vai vender as caixinhas são unidades daquelas caixinhas entendeu ou você pode vender o bi separadamente fica a teu critério então só o um exemplo aí genérico tá e aqui eu tenho quantidade valor mínimo é um, o valor mínimo é um float tá a gente sabe que é valor valor tem pode ter é, vírgula então a gente já tem nossos campos aí de, de, delimitado certo uh, agora aqui ó você eu não vou deixar nada como nulo é tudo obrigatório tá então você vai ter que preencher depois você pode mudar aí conforme vocês agora pra a gente continuar é só a gente guardar né nossa tabela ele vai salvar certo beleza e agora a gente vai fazer um teste eu vou dar só o um F5 aqui ó eu já deixei o nosso var dump lá e ele vai me dar um guarda dump no nosso resultado. É, ele já deu um erro. Descrição produto. Por quê? Deixa eu dar uma olhada aqui. Ó. Descrição produto. Tá certo, em fio de list cliente. Não, ó, tá vendo? Cliente. Então eu não mudei isso aí. Ele deu erro e ele não gravou, certo? Vamos voltar aqui. É fácil aqui, ó. é só mudar aqui, ó. Produto. Certo, você viu que ele já pegou os campos lá, comparou no banco, não encontrou. Então beleza, a gente fez isso, eu vou dar um novo F 5 Ele vai fazer agora, que eu parei de um die lá. True, que que é o true? Ele é, um, é quer dizer que ele gravou no banco. Vamos fazer um teste. Vamos verificar aqui, ó. Ah, deixa eu dar aqui. Pera aí, galera, vou ter que pausar aqui retomando aqui, tá, a gente não perdeu muito tempo, vamos lá é, eu tenho minha tabela, mas eu quero verificar se eu tenho valores é só eu clicar aqui nessa aba procurar, tá ele já vai me mostrar, então a gente já tem aquele que eu havia digitado, certo em unidade aqui, você lembra que a gente gravou eu vou até mostrar pra vocês para ficar mais fácil aqui no meu, viu, cadastro de produto ó, aqui é a unidade, ó Aqui não tem nada, então ele não vai passar, ele vai dar erro lá na validação. E aqui ó, opa, Ctrl Z, Ctrl Z, aí, 1, 2, 3 e 4. Aqui lá no banco, ó, você pode ver que está 1 um na unidade, então a unidade que eu utilizei foi unidade, a unidade de venda foi unidade, tá? Então a gente já tem esses valores, eu vou só remover o meu DAI aqui ó, é, aqui eu posso fechar que já está pronto. Vocês viram? Ficou fácil. Ô, oh, bexiga. É, mas como eu vou fechar, não tem problema, eu vou fechar ela aqui. Uh, eu vou tirar o meu DAI. Vamos lá no meu home. Vou tirar meu vardump, meu DAI. Certo. Ctrl S para salvar. Uh, eu vou dar um F5 aqui de novo. Ele vai dar um novo, uma nova gravação no banco. Certo? Vamos ver. Eu vou clicar aqui em procurar de novo. Ele gravou de novo, só que agora ele finalizou a minha rotina e já foi para a minha lista, aquela lista lá que eu falei para vocês. Essa tela a gente vai deixar para criar na próxima aula. E agora vamos mostrar aqui para a gente ajustar, certo? Para a gente ajustar aqui, eu abri o admin LTE que eu já baixei, já joguei lá numa pasta de admin LTE, peguei o advanced. Então aqui ó, no meu local host, ele está tudo funcionando. Então eu vou vir aqui em element tá? vocês veem como é fácil aqui eu tenho meus ícones eu quero que vocês personalizem da sua maneira do jeito que vocês desejam e para isso eu, eu vou mostrar como vocês fazem isso para que não tenha um problema depois tá você não precisa ficar preso o sistema ele é todo personalizável por você desenvolva você a critério do teu cliente busque sempre a excelência para o teu cliente esqueça de é, que aquele negócio de olhar o sistema para a melhor forma para você como desenvolvedor olhe também Entregando valor para o seu cliente, tá? Então eu vou pegar aqui, ó, Ctrl F, pesquisar, user, ó, ó tá vendo? For users, eu tenho aqui user, eu quero users, está aqui, ó, certo? Então tô aqui em users, eu vou lá no meu agora painel de controle, tá vendo aqui, eu tem meus usuários, ele está como um gráfico, eu não quero como gráfico, então eu vou fechar, ó, por hora eu vou fechar tudo aqui, que eu não vou mexer mais nisso hoje. A gente deixou o cadastro funcionando e eu quero alterar aqui o meu user vamos achar o user aqui é, tá vendo aqui eu tenho usuários então na minha classe eu tenho aqui ó fapi fa, chats eu só vou mudar isso aqui ó fapi charts para fa, User, vou dar um control s antes de mais nada eu vou tirar esse desse item aqui ó que é o daquele é navegação ajax se vocês quiserem utilizar como a teste tudo eu vou tirar ele daqui tá Pra deixar o nosso menu uh, mais ajustado e vou lá embaixo ó. se eu posso posso descer vou deixar lá no último minha última condição lá embaixo ó. no meu li antes do do, do li está lá certo vou dar um ctrl s para salvar volto aqui e vou clicar aqui no meu sistema youtube que ele já volta para minha dashboard. ele voltando para minha dashboard, ele já vai personalizar notem aqui ó, que eu já tenho mil users aqui ó Certo? Independente de eu ter minhas opções, eu tenho o meu user aqui, certo? Então, agora eu vou fazer o meu cliente. certo? Então, vamos procurar lá uma ferramenta que a gente queira como clientes. Eu vou procurar uma maletinha, certo? É, Para você aumentar, eu, vou, eu gosto de aumentar aqui. Ó. Se você segurar o Ctrl e rodar a, a roda do mouse, ó, ele aumenta. Então, você consegue enxergar melhor, tá e você pode personalizar da forma que você quiser fique à vontade não se prenda tá eu gosto de mostrar galera para que vocês vejam para que vocês mexam não adianta você chegar e copiar e colar uma coisa você perde a sua identidade você fica preso no que os outros fazem tá? então vocês fazendo isso vocês trabalhando desta forma vocês conseguem aí uh, personalizar o sistema, fazer as coisas que ainda do, do gosto de vocês, certo? Uh, deixa eu só procurar aqui. Não, aqui é de repente um para ticket. Tenho, aqui achei a minha maletinha, faço switch case e eu vou usar de ticket aqui, a cobertura de ticket de suporte. Depois no sistema, eu rodo a, a rodinha do mouse voltando. Você pode ver, se eu aumentar, ele aumenta, se eu diminuir, ele diminui. Então ele já deixou 100%, eu vou voltar para cá. E eu vou mudar para o nosso projeto. Voltando lá em cima. né, Nos nossos clientes agora. A gente já fez. Já deixou pronto. Ó, usuários. E eu tenho aqui clientes. Fapia é chat, eu vou colocar switch é, case, vou dar um Ctrl S. Vou dar um F5 aqui. Ó. Só falta ele dar um pauzinho, mas eu acho que não. Já atualizou. Eu tenho users, tenho meus clientes e agora tem os meus produtos que está faltando. Tá, então a gente vai personalizar isso aí também vamos voltar aqui primeiro né uh, vamos ver o que eu posso usar como produto. já sei até lá em cima eu vi uns cubos eu vou usar esse cubo aí que eu falei para você de caixa e tudo então a gente vai usar isso eu vou subir lá em cima vou que que vou não colocar um, aqui a é cubo tá vendo aqui a facube e eu tenho facubes eu vou pegar esses cubos porque é nossos produtos Certo? Então ele induz a você a pensar no produto. Aí fica a seu critério mais uma vez, tá? Então eu volto aqui, vou voltar para o nosso painel, dou um F5 aqui. Pronto. Tá vendo? Dashboard, usuário, clientes e produtos. Então isso aqui já está personalizado. Ó. Se eu incluo um produto aqui, ele já vai abrir minha telinha de cadastro e já manteve meu menu aberto, tá? Então você não perde isso. Certo, meus clientes a mesma coisa, então, tá lá, e meus usuários a mesma coisa. Bom, a nossa aula hoje aqui por hora é isso, tá, galera. Só que eu quero fazer aqui uma demonstração. Uh, para que vocês tenham um pouquinho de noção do que a gente ainda o que eu pretendo fazer até chegar aí. Eu quero chegar até 30 aulas. Então para chegar lá vai ter bastante coisinha aí. E nessas 30 aulas eu quero chegar aqui a trabalhar com calendário. Tá, nesse caso aqui o calendário, ele é um padrão, mas eu quero que quando você arrasta aqui, ó, eu já fiz isso com um cliente, ele atualiza o meu banco de dados isso via Ajax, certo? Você movimenta, você dá um duplo clique, ele abre para edição. eu fiz um dele, só que aqui ele está fora. Isso aqui não vou fazer dessa forma, mas ele está lá, certo? Então você consegue personalizar isso da melhor forma que você quiser, certo? Você consegue ver sobre dia, mês e ano, ó? Não, tudo funciona, certo? Então você consegue ir trabalhando isso aí, certo? Eu quero fazer isso aqui junto com vocês. Uh, tenho aqui também aqueles dos gráficos, né? os charts, para a gente trabalhar aqui eu tenho vários modelos eu só vou mostrar aqui, apresentar para vocês, para que vocês vejam Tá vendo, é tudo animado, tudo bonitinho esse aqui não tem, não sei se, deixa eu ver ele não tem, eu tenho que ter um título aqui, você clica, ele tira, ele remove deixa eu ver aqui nos outros o chart.js eu sei que tem, mas não foi disponibilizado aqui, tá Onde você seleciona, ele só, ele só fica a primeira linha, a segunda linha, mas está aí, tá vendo? conforme você mexe. É tudo dinâmico, eu quero fazer isso aí com os dados reais que a gente tem no banco. Tem esses daqui também. Ó. Esse aqui é como se fosse em real time, você põe o on e off, aquele para e continua. Tá? Tem um inline chart, só está vendo, ele é na mesma linha respondem já tem entrada aí eles já, já tem visto alguma coisa então a gente eu quero trabalhar nisso aí só que assim coloquem nos comentários pessoal se vocês querem aprender se vocês querem que a gente desenvolva porque eu esse assim, eu tô fazendo eu tô percebendo que eu tô fazendo muito uh, uh, o que eu que acho que tem que ser feito só que eu tenho muita experiência nisso aí por já ter desenvolvido para diversos clientes desde sistemas é, sites, blogs, seja é e-commerce, já fiz algumas coisinhas aí, tá? No passado, eu fiz algumas coisas com como que é, Jum, lá. é tem um outro aí como que é, agora eu esqueci, não é um CMS pronto aí. E a gente não quer, eu não quero me prender a isso, tá? Eu quero mesmo que fazer mesmo para vocês entenderem como funciona, beleza? Então, uh... Comentem aí, dê a opinião. Aqui meu box, por exemplo. Não, tá vendo? É como se fosse a sua caixa de e-mail, mas não é. Eu quero fazer isso aqui como se fosse um sistema de mensagem interna do sistema. Entendeu? Ah, aqui aí aqui, ó. Lembra que eu falei, eu coloquei aí no produtos quantidade mínima de alerta? Ele vai te dar o um alerta na tela, ele vai te manter a mensagem aqui de alerta e ele vai te mandar uma mensagem na sua caixa de inbox. Então você vai conseguir vir aqui, clicar, abrir, visualizar, ele marca como lido, tal. Entendeu? Então é mais ou menos isso aí que eu quero explicar pra vocês. Que eu quero que vocês vejam, tá? Uh, eu, deixa eu só mostrar mais alguma coisa. Tem algumas modais lá, ó. Isso aqui, tá vendo? São aquelas confirmações de alerta. São aquelas confirmação de alerta que vocês vão poder estar poder tá vendo aí. Tem o um timeline, que é outra coisa que eu quero estar tá fazendo. Tem os slides, que também tá vendo? É redimensionar. Então tem isso aí. É, é meu filho que chegou aqui, né? Ele me chama assim, então se perdoem aí, tá? Uh, e por hoje, é por. Olha, ah, tem aqui ó, os botões que vocês podem colocar lá no dashboard para mostrar, para play, para tudo que vocês quiserem. Então eu quero trabalhar um pouco mais com isso, mais a fundo, tá? Com vocês, só que eu preciso que vocês coloquem aí o que vocês acham, porque senão eu vou fazer só o que eu acho e vou muitas vezes aí o que eu acho como eu já manjo bastante eu já vou direto ao ponto e acabou eu não mostro uh, detalhes aí para vocês de repente vocês possam ter dúvida aí o que, que vai acontecer na hora que vocês chegarem aí para fazer aplicações de vocês vocês vão ficar com dúvida vão ficar batendo cabeça perdendo tempo desnecessário tá é, aqui ó tá vendo são opções para você fazer chat fazer tá vendo a parte aqui também que eu não fiz do profile então a gente não fez o nosso profile aqui ó eu não fiz o nosso profile Ele não tá funcionando, então eu vou fazer isso também Tá? Então, deem o um comentário de vocês Deixem opinião, compartilhem aí Dá o like de vocês, vamos compartilhar Conhecimento, galera, vamos Às vezes, por não é o que eu fiz Não precisa ser o que você fez, só de você compartilhar Aquilo que você tá absorvendo com outras pessoas Você, primeiro que você Tá, tá, tá Como que eu posso dizer assim? Tá sendo reconhecido como Pessoa que está disposta, né? Tá a conhecer as pessoas vão ver da onde você está buscando o conhecimento e outra você está permitindo que outras pessoas também conheçam outras pessoas também se aprimorem beleza é, por hoje é só eu vou ficar por aqui e aí a gente se vê aí na próxima aula